Camacho, Wagner Mancini, Pedro Henrique, Thiago Heleno, Richard, Jadson, Thiago Nunes, Guilherme, Roger, Jorge Henrique, Paulo André, Sid Clay, Marquinhos Gabriel, Marinho, William Bigode, Christian. Essa listinha aí não é à toa, né? A gente não tá falando dessa listinha aí de jogadores e treinadores aleatoriamente à toa. Vocês sabem que esses personagens têm em comum. Já passaram tanto por Atlético quanto por Corinthians. Alguns tiveram mais sucesso vestindo a camisa do Atlético, outros tiveram mais sucesso vestindo a camisa do Corinthians, indiscutivelmente. Mas é legal a gente perceber que existe naturalmente, não é um negócio forçado, mas naturalmente, um câmbio muito grande de jogadores, uma conversa muito grande numa história recente entre os dois clubes. E eu fiquei pensando assim, pô, será que isso é à toa mesmo? Será que Corinthians e Atlético não têm algumas semelhanças? Porque se a gente for pesquisar o histórico recente dos confrontos, a gente vai encontrar um equilíbrio muito grande e sempre jogos assim de um alto nível técnico muito interessante, seja para um lado, seja para outro, até mesmo para o empate. O empate ano passado na Arena Corinthians foi um jogaço. O jogo lá que o Jonathan marcou aquele golaço driblando todo mundo foi outro empate, foi outro jogaço. Então, sempre quando esses dois times se encontram assim, você tem ali um equilíbrio muito grande. Isso precisa ser destacado, porque vou bater na tecla, não é à toa. No primeiro turno, se a gente for parar para pensar, o ex-atleticano Wagner Mancini estava estreando contra o Atlético na Arena da Baixada, e foi um jogo que o Atlético jogou super bem, super pressionou o Corinthians. E acabou saindo derrotado. Acho que a gente pode lembrar de vários jogos recentes assim. Corinthians pode lembrar, por exemplo, da goleada que eles meteram dentro da Arena da Baixada em 2015, o ano que eles foram campeões brasileiros. 2019, que foi um ano super importante para a gente, o Corinthians ganhou numa partida péssima de Caio Alan. Mas a gente pode lembrar a vitória em 2002 por 3-0. O hat-trick do Jadson em 2004, acho que foi 5-0. Maior vitória do confronto. Teve o 3-1 em 2009 contra o Corinthians e o Ronaldo. Então, recentemente também a gente conseguiu impor vitórias significativas em relação ao Corinthians, sabe? Então, tanto para o torcedor do Corinthians quanto para o torcedor do Atlético, existem boas lembranças desse jogo e existem boas lembranças de personagens aqui. Por exemplo, Thiago Heleno não jogou nada no Corinthians, Pedro Henrique era um zagueiro ali não tão gigante como foi no Corinthians. E acabaram mudando de áreas e jogando muito no Atlético. O William Bigode, que não teve seu destaque tão grande no Atlético, foi campeão brasileiro do Corinthians. Marinho foi campeão brasileiro do Corinthians. Paulo André, acho que teve sucesso nos dois, foi campeão mundial lá. O Jorge Henrique também conseguiu mostrar seu futebol de maneira mais madura no Corinthians. Então, essa lista eu acho muito interessante. Mas agora tentando responder, por que existe tanto equilíbrio? Por que existe essa troca natural? Por que o Corinthians olha para o Atlético sempre como uma fonte para buscar jogadores, já está interessado no Nicão? E por que o Atlético também olha o Corinthians como uma fonte de vou recuperar talentos, como foi com o Camacho, como foi com o Pedro Henrique, como foi com o Thiago Heleno? Até um exemplo recente do Sid Clay, né? Um jogador que não jogou bem nos dois, não, tô brincando, Sid Clay. Mas, cara, eu acho que historicamente são dois times de muita fibra, assim. Corinthians e Atlético foram times que passaram por maus bocados, grandes jejuns, assistiram seus rivais vivendo momentos melhores em algumas fases da história, mas tem na sua última década, assim, momentos de muitas glórias, vivendo episódios muito interessantes. O Corinthians conseguiu finalmente ganhar a Libertadores, o Corinthians deu uma disparadinha ali no número de títulos brasileiros, ganhou 2011, 2015, 2018, se eu não me engano. Então estava ali sempre chegando. O Atlético conquistou seu primeiro título internacional. O Atlético conquistou sua primeira Copa do Brasil. O Atlético foi um time de chegada ali, frequentando Libertadores. Aumentou muito o número de disputas de Libertadores. Então também foi uma década muito significativa, deixando seus rivais para trás. Assim, o Corinthians viu o São Paulo entrar numa crise, o Corinthians viu o Palmeiras ser rebaixado, o Santos ficar ali no meio de tabela, que eu tenho a teoria que o Santos não tem mais uma fase, né? E o Atlético viu o Coritiba e Paraná despencarem assim, sem a menor, enfim,
Os caras caíram de um nível de competitividade que não existe mais no futebol paranaense. Infelizmente, o Atlético reina, porque eu acho que isso é ruim para todos os clubes, mesmo o Atlético sabendo lidar muito bem. Então, acho que tem essas semelhanças, acho que são duas torcidas muito fortes, que fazem presença ao longo do jogo. Eu não lembro quem, mas eu lembro de uma entrevista de um diretor do Corinthians, se duvidar foi até o André Sanches, falando sobre o Christian Volante, que comemorou o gol assim com o São Paulo e tudo mais. E ele falou que ele gostava de buscar jogador no Atlético Paranaense porque já era acostumado com a pressão, já era acostumado com o estádio cheio. Então, acho que vai mais ou menos por aí. Essa hostilidade de enfrentar Corinthians, antigamente no Pacaembu, hoje na Arena, enfrentar o Atlético na Arena da Baixada sempre é muito difícil, torcida presente, sabe? E são times que têm essa característica histórica de ser o clube do povo, e estão passando também por momentos de elitização muito semelhante. As arenas, né, que foram dois estádios de Copa do Mundo que Atlético e Corinthians tiveram o prazer de sediar a maior competição de seleções, fazem parte de um marco ali de aumento de preço de ingresso, mudança de público. Então, até nisso existe a semelhança. Então, os dois estão brigando por essa vaga, né, para Libertadores. Vai ser muito importante para a finança dos dois, para o ano seguinte dos dois. Então, acho muito legal. Acho que a grande cereja do bolo dessa rivalidade, mas eu acho uma rivalidade boa, uma rivalidade de ódio contra São Paulo, até mesmo por equilíbrio, sabe? É um equilíbrio muito grande. E até se a gente for pegar os números aqui, esse equilíbrio vai ficar ainda mais evidenciado. Mas eu estou tentando puxar na memória para ser algo mais natural. Mas eu acho que a grande cereja do bolo é o Jadson, cara. Além dos 3 gols que fez no Corinthians, é um cara que tem sucesso no futebol europeu, foi campeão brasileiro no Corinthians, tem uma história muito bonita de ser revelado no Atlético e tudo mais. Então acho que o Jadson é um cara muito especial. Posso ter alguma dúvida em relação a quem o corintiano destacaria? Talvez o William Bigode, que foi campeão lá, talvez o Paulo André, que foi campeão lá, mas o Thiago Heleno também é uma peça muito importante. Enfim, que a gente vença o Corinthians, que a gente se sobressaia nessa rivalidade, mas é o que eu falo para vocês: nada é à toa, e essa semelhança de clubes vencedores recentemente, de torcidas muito presentes, de torcidas que apoiam, de ambientes hostis dentro de casa, enfim, de jogadores, treinadores que dividiram e vestiram a mesma camisa, sabe? Eu ainda esqueci de citar o Guilherme Arana, acabei de lembrar do Guilherme Arana aqui. Então, é legal, assim, é legal ver o Atlético entre os grandes. A gente podia estar comparando o Atlético com o Manaus, que é igual um outro time aí de Curitiba. Mas não, a gente está comparando com um dos maiores times do Brasil, um time de uma torcida gigantesca, de uma história gigantesca, assim como o Atlético, que cada vez se consolida entre os maiores clubes do futebol brasileiro. Beleza, rapaziada? Espero que tenham gostado do vídeo, um vídeo diferente, tentando puxar semelhanças, trazendo fatos históricos recentes, jogos históricos recentes, jogadores que vestiram a mesma camisa. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, participe de alguma maneira, porque é sempre muito legal ver vocês aqui dando essa moral, beleza? Tamo junto, é nóis, viu?